Gente, agora esses meios de colocar o hidratante labial, só que ele ficou, escureceu meus lábios. Só um problema, né, gente? Em vez de melhorar, pior. E agora o bicho não quer sair. Agora o bicho não quer sair. Cobriu até o vermelho. Vou ficar com a boca preta até quando, senhor? Meu Deus. O que que eu fiz? Um hidratante pra hidratar ele. Minha boca ficou preta, gente. Mas ele ia ficar marronzinho, ficou preto. Agora é só Deus. Talvez depois que eu comer saia, né? Quem sabe? Sei. Só pago um mico, gente. Não dou uma dentro. Meu Deus. Bom que escondeu machucadinho, né? Troço é preto. Pensei que ia ficar marrom. Pensei que ia ficar tão preto assim, não. Hidratante para hidratar. Um cremezinho para hidratar, né? Ficou muito escuro. E eu não posso forçar para tirar. Não quer sair, não. Entrou. Com o tempo vai sair, né? Conforme for lavando. Meu Deus. Não quer sair, não. Hidratante. Hidratante da família Adams, só pode ser. Meu pai. Mandou uma dentro, né? Hidratantezinho da família Adams. Preto desse jeito? Só pode ser, né? meu Deus. Tapou até o trabalho que eu fiz, vermelho. Que eu fiz lá na clínica, lá. Tapou a pigmentação. Escuro. Hidratante. Hidratante que deixou meus lábios pretos. Eu pensei que ia ficar marronzinho, porque ele é escuro. Ele é escuro, eu pensei que ia ficar marronzinho, não preto. Eu já esfreguei papel, pra tentar tirar e ele não sai. Não sai. Não pensei, né? Olhei aqui e falei, ó. Vai ficar marronzinho, né? Que eu pensei. Ou foi preto. Ai, eu só arrumo ideia, né? Meu Deus do céu. Eu quase que não faço vídeo. Porque eu coloquei ele, eu vi que minha boca ficou preta. Quando eu passei o hidratante, eu vi que minha boca ficou preta, né? Aí eu tentei tirar, não consegui. Consegui tirar. E quase que eu não fiz vídeo lá embaixo. Mas fiz. E pronto. Depois vai sair. Não sei em que século, né? Mas uma hora ele vai ter que sair. Vamos almoçar agora, como sempre. Como é que vocês estão? Estão estranhando minha boca. Não estranho não, tá, gente? Foi um hidratante que eu passei. Minha boca tava muito ressecada. Eu passei um hidratante. Só que ele escureceu muito minha boca. Ele é marrom. Não é que deu problema, não, na pigmentação, não, entendeu? Ele é marrom.
Eu pensei que ele fosse ficar marrom. Ele tá marrom escuro. Não quer sair. Eu não posso esfregar com força. Não vai arrebentar minha boca de novo pra estar sensível, né? Tá bom. Bom. Tá ruim, mas tá bom. Meu pai, igreja assim, eu sou excluída. Deixa eu falar, pastor, foi o hidratante que eu botei, entendeu? Eu não sabia que ia ficar tão escuro. Não quero saber, minha filha. Não quero saber. Quem mandou você botar esse hidratante na boca? Quem mandou? Tá excluída. Pois é. Um pouquinho, porque eu não sei. Enquanto estiver comendo, eu vou desligar o tablet, porque, né? Você não precisa ver eu comendo, né? Gente, não estranha não, tá? Isso são as doideiras que eu faço. As doideiras que eu faço. Ai, sou chato. Eu começo, eu não paro mais. Essas doideiras da Érica, sabe? Isso aí só Juqueri resolve. Só internando no Juqueri. Internando no Juqueri, né? Tem jeito não. Fiquei a cara da minha mãe com esse batom quando minha mãe era novinha. As fotos que ela tem, que ela mostra pra gente. Fiquei a cara dela com esse batom escuro. Quando ela era novinha, né? Quando ela era. Minha mãe era muito bonita, meu Deus do céu. Minha mãe era linda, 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 minha mãe. Um dia eu vou mostrar a foto dela. Ver se eu acho lá uma foto dela quando ela era moça. Não chego nem nos pés dela. Não chego nem nos pés. Minha mãe era um espetáculo. Espetáculo de lindeza, minha mãe. Eu vou ver lá nas fotos dela lá. Ver se eu acho. Pedi a ela, mãe, empresta uma foto. Empresta as fotos. Eu vou ver. Daqui a pouco eu vou ver. Trazer pra vocês verem. Minha mãe era linda, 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 linda. Ainda é, né? Que ela já, né? Tá uma senhorinha e tal. Coisa e tal, e tal e coisa. Mas minha mãe ainda é linda, ainda, minha mãe. Minha mãe ainda é linda. Uma flor de candura. Vou pegar a foto dela lá pra vocês verem. Linda. Quando ela era nova. Eu fiquei passando papel forte aqui, tentando tirar essa doideira que eu coloquei. Agora que tá ardendo um pouquinho aqui embaixo. Não pode. Tem que deixar ela descansar. Não posso mais fazer nenhuma doideira durante um mês. Posso fazer nenhuma doideira. Pois é, né? Não posso esquecer desse detalhe. Não posso esquecer desse detalhe. Eu não posso fazer mais nenhuma loucura na minha boca durante um mês. Tá ardendo agora embaixo. Porque eu passei o hidratante, ficou muito preto. Ficou mais preto do que isso. Aí eu peguei o papel e esqueci. Taquei o papel com força. E agora aqui embaixo tá ardendo um pouquinho. Não pode. Como é que vai sarar desse jeito? Como?
Como que vai sarar desse jeito? Ui, tá quente. Queima minha mão não, menina. Ai, gente, botei esse casaco aqui pra disfarçar a alça da blusa, né? Ela é de alcinha. Igual vocês no calor. Não vou tirar, não. Gente, tô a cara da minha mãe. Não vou lá pegar foto agora, pra eu perder tempo, entendeu? Vocês veem. Ai, tá tudo dolorido, que eu esqueci. Taquei papel pra tirar esse troço preto. Taquei papel. Esqueci. É agora, né? Tá ardendo um pouquinho. Eu não pensei que ia ficar tão escuro assim, não, sabe? Ah, meu Deus. Só eu, só eu. Eu e mais eu, é só eu, né? Eu e mais eu, sou eu. Né, meu povo? Ai, tô sentindo calor. Vou terminar esse vídeo pra tirar esse casaco. Eu tô sentindo calor. Olha a carne que eu fiz na hora do almoço. Como é que fica moreninha, tá vendo? Toda humildade. Tá uma delícia. Delícia. D-I. D-U-L-I, cedilha. Cedilha, delícia. Muito bom. Então, gente, agora eu vou jantar, vou desligar o tablet. Um beijo pra vocês. Vocês querem ver eu comendo? Quem quer ver eu comendo, aperte a tecla 1. Quem não quer, aperte a tecla 2. Quem quer ver eu comendo, aperte a tecla... aperte a tecla 1. Quem não quer, manda um pix de R$ 100, 200. Tô brincando, gente. Eu tô brincando, hein? Cadeirinha. Desmou de cair no rosto. Cabelo liso é um problema, né? Fica caindo no olho. Qualquer movimento que a gente faz com a cabeça, ele cai no olho. Qualquer movimentinho. Cabelo de japonês, né? Vocês meio que querem ser coreano, hein, agora. Gente, vou me despedindo de vocês. Cabelo de japonês. Meu cabelo é igual japonês, lisinho. Estão servidos? Agora é capaz de sair esse hidratante da minha boca, será, gente? Tomara. Nossa, preto, hein? Ele é marrom, ele não é preto. Ele é marrom. Ficou muito escuro. Tchau. Boa noite. Bom descanso. De bom. Deus abençoe vocês. Eu vou comer, tá? Até amanhã. Até mais tarde. Acho que hoje eu vou brincar um pouquinho no Kawaii. Se eu não for vencida pelo cansaço de novo. Beijo. Até mais tarde.